Olá, aqui é Andressa Bortolasso do Sintonia de Mãe. Seja muito bem-vinda a esse vídeo áudio muito especial. Essa bênção que você pode fazer todos os dias para acalmar e proteger o sono de seu filho ou da sua filha. Seja ele ainda um bebezinho ou seja já uma criança maiorzinha. Na verdade, essa bênção pode ser aplicada em qualquer idade. Se você ainda não conhece a técnica da bênção magnética, recomendo que você assista um vídeo que vou disponibilizar aqui para você nos cards. Aproveitando para te convidar para que você faça sua inscrição aqui no canal. E também ative o sininho para que você possa receber os conteúdos sempre que eu postar por aqui. Eu recomendo que você faça essa técnica todas as noites na hora da cama do seu filho, incluindo essa prática no ritual do sono, tão importante para as crianças. Ao aplicar essa técnica, o seu filho pode estar ainda acordado, prestes a dormir, se preparando para dormir. Ele pode estar adormecendo, sonolento, ou até então já dormindo. Escolha o momento que você achar melhor e propício para fazer isso. Esse é o momento onde vocês se conectam, se sintonizam e que você confia seu filho ou sua filha a Deus. Primeiro, vamos cuidar de você. Respire profundamente e limpe seu campo de energia, imaginando uma luz violeta envolvendo você, tomando conta agora de todo o quarto da sua criança. Essa técnica ajuda a neutralizar os efeitos do nosso emocional, de nossa preocupação, do estresse e da correria do dia a dia. Faça agora 3 respirações de limpeza. Eu te ajudo, é só você me acompanhar. Vamos lá? Inspire pelo nariz e solte com força o ar pela boca, imaginando que todo o seu cansaço e as suas preocupações estão indo embora. Mais uma vez. Agora, a última vez. Vamos lá? Relaxe. Agora você já está pronta para continuar. Vamos começar pela primeira etapa, que é onde pedimos licença e permissão para entrar no campo energético da nossa criança. Eu vou te conduzir nessa técnica muito poderosa e você me acompanha, repetindo minhas palavras em voz baixa ou apenas mentalmente, como você preferir. E toda vez que eu disser meu filho, diga o nome do seu filho ou da sua filha. Vamos lá? Meu filho, eu peço licença para entrar em seu campo com muito amor. Receba esse amor. Está tudo bem. Estou cuidando de você. Agora então vamos partir para a segunda etapa, onde nós vamos promover o relaxamento físico para que a criança fique receptiva para receber a bênção. Meu filho, feche os olhinhos, relaxe todo o seu corpo. Relaxe os seus pés e suas pernas. Relaxe
Relaxe o seu tronco, as suas costas, a sua barriga. Solte seus braços, eles estão moles, soltos, largados. Agora solte o seu pescoço, a sua face, a sua cabeça, até o seu cabelo. Agora você já está calmo, tranquilo, sereno, relaxado. Todo o seu corpo está mole, solto, largado. É hora de descansar. Abandone. Você vai ter uma noite de sono tranquila e reparadora. Suas células serão preenchidas com a energia da luz e seus sonhos serão sempre alegres e coloridos. E ao acordar, estará bem disposto, saudável e feliz. Agora vamos para a nossa terceira etapa, onde a gente pede proteção. Concentre-se. Pai de amor, neste momento eu sinto uma profunda gratidão por ter sido escolhida para ser mãe ou pai de. Obrigada por ter aqui em minhas mãos um filho tão perfeito. Desejo que todas as crianças do mundo tenham a oportunidade de sentir, pelo menos uma vez, esse amor que agora aflora do meu peito. Agora, nesse momento, unifico meus pensamentos com o amor de todas as mães, especialmente a Mãe Maria. Que esse amor seja enviado para todas as crianças que precisam dele. Peço-lhe sabedoria para que eu possa escolher, refletir, decidir e agir por meu filho, enquanto ele ainda precisa de mim. Faça com que eu seja exemplo de puro amor. Pai de amor, eu entrego meu filho em suas mãos para sua proteção, na confiança de que tudo que possa acontecer em sua vida seja para crescimento da sua alma. Que assim seja. Agora então, vamos para a última etapa, que é a bênção magnética. Prepare-se, concentre-se, imagine um tubo de luz cor-de-rosa vindo do céu, penetrando no topo da sua cabeça, descendo para seu coração e irradiando-se para seus braços, chegando até as palmas das suas mãos. Sinta essa energia de amor nas palmas das suas mãos. Você pode sentir um formigamento, você pode sentir um calor, um frio. Sinta essa energia vibrante de amor, essa luz cor-de-rosa cintilante. Posicione uma de suas mãos no peito, na região do coração de sua criança, e a outra mão no topo da cabeça. Concentre-se e vamos agora aplicar a bênção litúrgica. Que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor mostre a tua face e conceda-te a tua graça. Que o Senhor volva teu rosto para ti e te dê a paz.
Durma tranquilo, durma tranquila. Agora você já está abençoada ou abençoado e protegido. Seu sono vai ser maravilhoso. Durma bem.